Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Bom, esse é o canal da Coruja. Desde já agradeço a todos vocês que aqui estão, tá bom? Compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho para você ficar sempre ligado ou ligadinha em todos os vídeos do nosso canal. Coloque esse vídeo nos seus grupos de amigos do WhatsApp. Porque você, quando ajuda, é ajudado. A energia da mesa hoje é do senhor José Pilintra. Seu José Pilintra traz um recado para você. Opção 1, baralhinho marrom. Opção 2, o baralhinho roxo. Opção 3, o baralhinho azul. Opção 4, o baralhinho branco. Faça sua escolha pelo baralhinho que você mais se identificar. E vamos ver o que grande mentor o senhor José Pilintra tem para você no dia de hoje, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Eu sou Igor Silva. Não conseguiu fazer sua escolha, deu uma pausa no vídeo. Quem confia e ama o seu José Pilintra, coloque nos comentários aí, tá bom? Coloque o seu nome para o seu Zé abençoar os seus caminhos. Saravá, seu Zé. Para quem escolheu, opa, o baralhinho marrom, vamos ver o que o senhor José Pilintra quer dizer para você no dia de hoje. Vamos ver? Salve seu José Pilintra. Qual o recado do seu Zé para você, gente? Eu escolhi o baralhinho branco, hein? Salve senhor José Pilintra. Opa, opa, opa. Saravá, seu Zé. Então, pessoal, vou falar que nem seu Zé, né? Seu Zé é malandro, vocês sabem disso, né? Salve, seu Zé Pilintra. Se liga na mensagem do seu Zé. Bom, o que que seu Zé quer dizer aqui para vocês, de verdade? Seu Zé fala o seguinte: você vai ter surpresas com uma pessoa orgulhosa, uma pessoa que falou que não queria saber de você, uma pessoa que pode ter te jogado pro ar, pode ter te traído, pode ter sido falsa com você. Essa pessoa, seu Zé fala que você vai ter uma surpresa. Essa pessoa já te vigia, essa pessoa quer saber tudo de você. É uma pessoa que, quando pensa em você, ela pensa na possibilidade de voltar para a sua vida. Não vai desistir de você tão fácil. Essa pessoa não consegue seguir a vida dela, que ela fica olhando para o passado. Entendeu? Essa pessoa, hoje, ela não para de pensar em você. Vocês não estão juntos aqui, houve um corte. Mas essa pessoa quer voltar para você. Seu Zé fala que quem vai mandar nessa situação é você. Quem tem a estabilidade, quem tem a segurança, quem vai mandar nessa situação é você. Seu Zé fala, esquenta tua mente não, fica tranquila, fique tranquila. Aqui, ó. Destino. O destino se encarrega de tudo. Seu Zé fala que quem bateu a porta, quem te humilhou, quem te ofendeu, quem te traiu, vem na sua mão, porque tem amor por você. Vai vir aqui, é na sua mão. Seu Zé manda esse recado para você. Outro recadinho que tem aqui. Seu Zé fala o seguinte: você vai se surpreender com uma pessoa que te traiu na área financeira. Falou mal de você, fez um inferninho relacionado a você. Pode ter te dado uma volta, pode ter brincado com você em outro sentido, sem cenário amorosa. Seu Zé fala, o que você perdeu, você vai ter uma estabilidade, vai ter muito mais. Seu Zé garante, o destino vai fazer essa pessoa vir até você. Você aqui vai ter sua recompensa. Seu Zé fala, vai vir notícia dessa pessoa para você. Essa pessoa vem até você. Vem falar com você, vem precisando de você. A justiça da espiritualidade, ela não falha. Pode acreditar, acima de tudo tem um Deus, hein, gente? Deus é Deus, independente da religião. São Zé falando pra você, vai ter notícia aí. Quem te traiu vai pagar. Não é pedindo mal não, pessoal. Mas a espiritualidade faz a justiça dela. Fica o recado aí pra opção número 1. Não combinou com a sua realidade, participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Salve seu José Pilintra.
Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espiritual. Recado do seu Zé para o baralhinho roxo. Opção número 2. Salve, seu José. Senhor José Pilintra. Então, você que escolheu o baralhinho 2, Senhor José Pilintra traz o recado para você, o seguinte: uma grande virada vai acontecer na sua vida. Você que está desempregado ou desempregada, você que está passando bastante difícil na área financeira, uma grande virada irá acontecer. Eu vejo você tendo uma harmonia na área financeira, eu vejo você tendo prosperidade. Pessoas aqui podendo viajar para trabalhar, ou pessoas aqui conseguindo voltar para um trabalho antigo, ou pessoas aqui conseguindo uma grande mudança na vida financeira, aonde você vai conseguir ganhar muito dinheiro. Essas três opções vão, sim, se encaixar com diversas pessoas. Por que eu falei ou voltar ou isso ou aquilo? Porque uma energia para várias, é uma tiragem para várias energias. Porém, aqui haverá, sim, uma conquista financeira na área do trabalho. Muitos vão arrumar emprego, muitos vão trocar de emprego, vão viajar para trabalhar. A grande virada vai acontecer, isso é fato. Adapte a sua área, porque é uma tiragem para várias energias. Mas independente disso, o seu Zé traz a luz aqui. Seu Zé fala que a energia é de sucesso, de realizações materiais, de prosperidade, de celebração. Ou seja, aqui, quem está desempregado vai trabalhar, vai ganhar dinheiro. Quem está passando por situação difícil na área financeira vai conseguir sim equilibrar. Surpresas total acontecendo na sua vida, convites para trabalho, pessoas que estão estudando vai passar em prova, novidade, surpresa, muita carta positiva, inclusive a carta da chave, falando de uma abertura de caminho na área financeira. Quem está passando por dificuldade financeira vai conseguir ter êxito. Quem quer abrir um negócio, vai abrir um negócio. Quem quer conseguir passar numa prova, no concurso, vai passar. Através do povo cigano, seu Zé traz essa mensagem, vai ter mensagem positiva para você. Na área amorosa, você que quer um novo amor, você conseguindo um novo amor, sim. Sua vida amorosa está passando por uma transformação, aonde você vai ficar muito feliz. Hein? Uma renovação total na sua vida amorosa. Aqui, um novo amor chegando que vai abalar o seu mundo. E não precisa nem falar, quem quer um amor antigo vai ter também. Porque a carta da árvore fala de amor enraizado, fala de amor antigo. E as cartas são muito positivas para a área amorosa também. E desde já eu agradeço muito o senhor José Pilintra. Quer um conselho? Faça como eu. Deixa o seu nomezinho e agradeça aí esse mentor maravilhoso que trouxe essa mensagem maravilhosa, tanto para o amor como para o financeiro, tá bom? Salve seu José Pilintra. Ah, seu Zé tá mandando dizer também o seguinte: quem tá com algum probleminha de saúde, seu Zé fala que vai melhorar com rapidez, tá? Aos 45 aqui do segundo tempo, seu Zé já deu essa notícia pra gente aí. Salve, senhor José Pilintra. Vamos pra opção número 3, o baralhinho azul claro. Traz a sua energia pra cá. Lembrando a vocês, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Quem não pode fazer a consulta particular, você também pode participar da promoção de 5 perguntas. WhatsApp é o 2199-703-7548. Opção 3 do senhor José Pilintra. Qual o recado do seu Zé para a sua vida? Mentaliza aí, por favor. Saravá, seu José Pilintra. Canal Enigma do Oriente, hein? Qual o recado do seu Zé para você no dia de hoje? Lá, bonitinho, acertadinho. O que que o seu Zé fala para você aqui? Opa, deixa eu subir aqui. O que que o seu Zé fala para você? Para você que está muito preocupado com dívidas, que não tem dinheiro para pagar suas dívidas, você fala, relaxa sua mente, dinheiro vai entrar. Veja você pagando suas dívidas, você honrando seus compromissos. Seu caminho está entrando agora no momento de abertura, no momento onde você vai passar a ter êxito,
Ó, eu vejo aqui você conseguindo sim resolver a sua vida financeira. Trabalho chegando, convite de trabalho, você que fez prova ou você que fez algum tipo de entrevista, você vai ter uma notícia de alegria aí, ó. Você vai ser chamado, você vai ser efetivado ou efetivada, aonde vai começar um novo ciclo de vitórias na sua vida, ou seja, emprego chegando, tá? Seu Zé fala também para você não ter dúvida se uma pessoa gosta de você. Se a pessoa gosta, se a pessoa só tá quietinha é porque ela precisa resolver alguma coisa para assumir você, entendeu? Seu Zé fala que essa pessoa deu uma afastadinha, que ela está resolvendo algum tipo de problema para poder assumir você. Vem mudança favorecendo você na sua área amorosa. Vai vir alegrias, vai vir amor, tá? Vai vir uma harmonia, felicidade na sua vida amorosa. Se a pessoa pensa constantemente em você, vai te mandar mensagem. Se a pessoa está terminando uma possível relação para assumir você. É o que o senhor José Pilintra manda dizer para você, tá? Então, se aquiete seu coração. A espiritualidade está trabalhando em benefícios a você. Salve, senhor José Pilintra, para a opção número 3. Vamos para a opção número 4, que é a opção que eu escolhi. Saravá, seu José Pilintra. Qual o recado da espiritualidade para você no dia de hoje? Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Enigma do Oriente, recado do senhor José Pilintra para a sua vida. Para quem escolheu a opção número 4, salve seu Zé. Vamos ver qual o recado do senhor Zé Pilintra para você? Qual o recado do seu Zé para você? Então, o seu Zé Pilintra, ele manda te dizer o seguinte, presta atenção. Você que escolheu essa opção número 4, assim como eu, vem o início de um novo ciclo, tá? Na área amorosa. Você tendo encontros, você tendo notícias positivas, tá? Notícias essas que vão trazer para você uma nova energia. Vejo possibilidade total de início de relacionamentos com estabilidade, com muita sorte. Você construindo uma família com a pessoa que você tanto deseja. Se a pessoa se encontra no seu caminho, haverá uma transformação, haverá uma segurança com essa pessoa. Está sendo confirmado. Para quem perdeu uma pessoa, preste atenção. Se a pessoa saiu da sua vida, vai ter uma oportunidade de vocês se encontrarem, se acertarem. Haverá uma estabilidade, uma segurança maior entre vocês, aonde a família vai falar mais alto, essa pessoa vai assumir um compromisso com você de novo, porque a pessoa está nos seus caminhos, ela entende isso, e longe de você ela fica se sentindo triste, não fica bem, tá? E essa pessoa se afastou de você pela mente e volta para sua vida, tá bom? Essa pessoa tem amor por você. Você que perdeu alguém, uma viúva, um viúvo, seu Zé fala que você fez a sua parte, o momento é de você seguir a sua vida, com as oportunidades que estão aparecendo. Muita gente que é viúva ou viúvo está fechado para a vida. São Zé fala que se você deixar essa barreira na sua vida, isso vai te fazer mal. O momento é de você se libertar da energia de quem se foi, você já fez o seu papel, você ficar sozinha ou sozinha até o final da vida não quer dizer que você amava essa pessoa. Se você tem amor por essa pessoa que se foi, siga a sua vida com felicidade para essa pessoa ficar feliz onde ela está. Porque ela te amava tanto que ela quer que você fique bem. E você vai ficar bem se você não envelhecer sozinha ou sozinho. Construa sua família. Família não é ter 10 pessoas, 15 pessoas. Família você tem ter quem você ama, tá? Ter alguém para dividir o seu final de vida, né? Que todos nós tendemos, a nossa tendência é ter um final de vida, né? A única coisa certa na vida é a morte. Então aproveita a sua vida. É isso que eu demando te dizer. Seus caminhos estão abertos para conhecer uma nova pessoa, ou você já até conhece essa pessoa, o momento é de você ter essa segurança na sua vida, vivenciar a sua vida com alegria, envelhecer com alegria, porque você, para Deus, para a espiritualidade, você é uma pessoa maravilhosa. É o recado do senhor José Pilintra, que eu passo para vocês, eu tenho uma honra de estar fazendo isso, tá, seu Zé? Obrigado por esse momento,
por eu ser usado. E desde já eu agradeço que todas as pessoas que estão vendo esse vídeo tenham os seus desejos realizados. Eu acredito que você possa ser feliz. Faça como eu. Acredite também na sua felicidade, tá bom? Seja bom, seja honesto ou honesta, seja verdadeiro. Tenha fé. A fé move montanhas, tá bom? Um beijo do canal Enigma do Oriente, um beijo do Igor Silva.